Gente, hoje eu vou treinar um dia nas florestas. Eu não sou muito boa nesse jogo. Eu sempre fico só na fogueira, porque eu tenho medo. De o bicho, sabe, todo mundo fica fora da fogueira, mas eu não gosto. Dois dias aqui, 2 dias. Eu gosto de só 5 pessoas, eu não gosto. Eu entrei, foi sem querer. Eu entrei sem querer. Não foi por querer. Ah, nossa, aquele menino ali. Será que ele tem? Gente, eu sobrevivi 41 dias. Mas tinha um que a menina era boa, mas não saíram do jogo. Aí ficou eu e uma menininha. Aí tem um homem que tem, você sabe, um negócio de. Não é mesmo? Esqueci, de blusa vermelha, casaco vermelho. Aí ele matou a gente. Aí não ficou ninguém. A menininha era boa. Não sei até que dia eu vou sobreviver. Esse é o mapa aqui, né? Primeira coisa que eu tenho que destruir é o mapa. Porque você tem que saber pra onde ir, umas coisinhas, sabe? Tipo, quando você for lá pegar, salvar um menino, você tem que. Aqui. Você tem que ver onde você vai. Acho que eu vou morrer rápido, porque eu sempre morro rápido. Às vezes não tem tempo, sabe? Tempo não, eu não tenho. Eu não tô muito fome mesmo. Ah, não cata nunca essa árvore. Machado bom, só 2 coisas, só duas. Duas não, né? Já gerei já. Só 2 negocinhos já pronto. Ah, menino invejoso. Ai, sem querer, que eu coloquei. O menino me deu uma lança. Gente, vocês não acreditam. Já morreu alguém, nem no primeiro dia já morreu. Eu acho que aquele menininho lá. Hoje eu não vou hoje não, só vou amanhã pegar ele. Pegar não, né? Tem raiva desse bicho aqui, eu vou matar ele. Ele sempre fica olhando pra nossa fogueira. Só as novas, vou lá olhar. A menininha já ia, mas voltou com medo. Gente, o menininho foi pegar lá. Depois ele é burro, porque o monstro vai ficar, o bicho vai ficar correndo atrás dele. Monstro, na verdade, monstro. É um monstro. Olha, tá correndo. Certeza. Ai, gente, eu achei que era ele. Que susto. Nem pegaram. Achei que ia pegar. Vou lá, gente. Se não ter... Eu acho que tem lobo, tem lobo. Aí ele vai sair do jogo. Eu sempre saio do jogo. Se ninguém vai me salvar, eu saio, né, gente? Abrir essa porta. Ai, querido, o lobo da correndo aqui. Ninguém pega nada aqui.
agora eu vou cortar a árvore. Gente, o menino falou, para sua nuvem, não quebra. Para sua nuvem, tá? Gente, comprei um monte de coisa. Gente, eu vou comprar as coisas, né? Certo aqui, né? O que é isso aqui? Eu sempre gosto de comprar essas coisas aqui, porque, ó, você se esconde não, daqui eu trago madeira, aqui eu trago comida, aqui é búfalo, aqui não fica serve, mas pode deitar, né, fica bonitinho. E aqui, como vai ficar de noite e dia, então eu gosto, o que eu mais gosto é esse daqui, que é mais bom. Gente, olha a menininha tentando, a menina tá tentando quebrar essa árvore aqui. Gente, não sei porquê, mas por uma coisa que eu vou comer toda hora. Então eu gosto de ficar pegando comida toda hora. Pra ficar comendo toda hora, sabe? Pra eu não ficar com fome toda hora. Eu só mais que fico com fome. Credo. Eu não gosto de ver o bicho. Gente, isso daqui tudo eu construí. Menos essa daqui eu não construí, não. Ah, não. O menino estragou. Não colocou aqui. Eu construí isso daqui, isso daqui, isso daqui. E o mapa, isso daqui, isso daqui. Viu quantas coisas? Eu sou boa, minha filha. Esse menininho aqui, que eu acho que foi esse menininho que sobreviveu por 2 noites. O menino falou, vou jogar outro jogo. Tu morreu na primeira noite, seu noob. Tá? Gente, misericórdia. O menino é muito má. Eu vi ele sobreviveu foi quantos dias mesmo? Foi 70 dias. Foi. Ele tá se achando, só porque ele sobreviveu 70 dias. Aí ele tá falando de noob. Gente, você não pode comer ele puro, tá? Senão você perde a vida. Eu já comi ele puro porque eu tava com muita fome. Aí eu comi ele puro, não dá tempo. Aí eu comi ele puro. Aumenta um pouco, mas baixou também a fome. E perde um pouco da vida. Gente, eu gosto de quê? Sabe essa coisinha aqui? Peraí. Sabe essa coisinha aqui, ó? Então, eu gosto de comprar ele. Porque você faz paredes pelo negócio. Aí você fica mais segura. Mas o ruim é que você não pode ser, se ter parede em tudo, você não pode sair por aqui, nem por aqui. Gente, ó, eu queria tanto que as pessoas fossem assim, ó. A gente trazia ele e colocava na fogueira. Mas não é. Eu fazia isso em todas as pessoas. E eles faziam em mim também. Quando eu comecei a jogar, eu era muito noob, velho. Eu não sobrevivia nem uma noite, foi uma noite só. Aí depois eu fui ficando boa e eu fiquei assim, É porque eu não tenho saco, não é muito, não muito rápido que a gente acha, tipo. A gente não acha muito rápido, não. Aí só fica o menino, o outro e eu. O outro que não é bom. Tomara que o outro morra. Não, morrer no jogo, tá, gente? Deus livre, credo. Não, gente, não tô... tipo assim, ele tá se achando só por ser... Porque ele tá... Eu gravei. Porque ele morreu... Ah, não. A outra menina morreu. Acho que é do jogo. Aí, mas eu tenho que gastar aqui. Já cansei, eu vou comprar aqui.
Aí você... Ele tá marcando criança agora, né? Você coloca assim nessa base. Pronto. Aí faz na parede. Se crescer essa base, já era. Vai crescer. Vai, mas mesmo assim, por que vocês revivem esses noobs? Por que você é tão má com as pessoas? Não precisa disso. Se eu for bonita, eu já sei o caso. Cavalo, gente, é uma pessoa ignorante, tá? Pra vocês não acharem que eu tô falando mal dele. Oi, cavalo é uma pessoa ignorante. Ele é ignorante, ele não tá ignorante. Ele falou o quê? Ele não deixa ficar parado. Pô, é cada um que, pelo amor de Deus. Vai, oi. Eu tô com raiva agora desse menino aí. Quem ensina isso é os pais, né? Não tô falando mal dos pais, né? A gente, porque ele é ignorante com as pessoas, né? Que ele é ignorante mesmo. Algo vai se aproximar hoje. Hoje que vão tacar nosso fogo. Fogo não, nossa base. Que não era nem para entrar. Ô, gente, não tava aparecendo para abrir o baú. Estranhei. Machado, pegar. A primeira coisa que eu posso pegar é o machado. Mas se eu acho machado, aí... Se eu acho um machado... Eu pego o saco bom. É bom o saco bom. O que será o saco bom? Porque tem uma coisa, mas era pra vocês terem. Porque nem tudo de coisa me agrada. O ruim é que, como tá com essa fogueira, o bicho vai mais perto ainda do seu fogo. E eles que planejam isso. Eu acho que é isso. Bem na hora que eles chegam, o bicho também. Eu vou mostrar pra vocês. E a gente ficou de noite porque ó, pode crescer, porque aqui tá zero. Não, menino! Não pode. Tô com raiva agora. E aí eu vou negócio. Ó, gente. Ih, pegou minha lança já, né? Tem quantas pessoas aqui? Deixa eu ver. Só nós dois. Cadê o bicho? Deixa eu ver. Ali o bicho. Ele chega mais perto ainda da fogueira. Vou ajudar também, né? Senão ele vai ficar me ajudando. Eu falei, eu tenho algum problema que eu fico com fome. Peguei, já era. Tem alguma coisa que eu fico com fome toda hora. Só que ele só aceita pé de coelho. Ele tem pé de coelho? Você tem pé de coelho? Pô, só faltava um. Não. Aí, porque depois eu ia jogar um negócio. Deixa eu ver.
Vou ver se daqui tem. Gente, achei um pé de coelho. O menino tá estragando isso sim. Agora que eu já tenho um machado bom, eu posso pegar todas as coisas. Eu vou pegar essa daqui, ó. Pronto, eu vou aqui. Pegar. Pronto. E agora eu tenho uma lapinha de couro protegida. Agora eu vou botar aquela arminha lá. Eu acho que vou explorar, que o menino saiu. Gente, se alguém sair, eu também saio, tá? Porque eu tenho medo. Por isso eu não gosto de ir sozinho. Gente, como o vídeo não fica grande, eu vou acabar aqui. Porque eu acho que o vídeo vai ficar muito grande, sabe? Aí eu faço a parte 2. Tá bom? Um beijão e tchau, tchau. Parte 2 não, porque eu vou sair e editar esse vídeo. Aí já era.